Big Mom finalmente chega na prisão de Udon e teremos um vislumbre do que uma calamidade pode fazer e mesmo qual nível de um comandante Yonko pode estar em relação ao Yonko, ainda mais sendo Big Mom aquela que mesmo Gold Roger evitou lutar contra. Esse desenvolvimento é muito importante, pois vai conectar toda a trama para o futuro. Os ápices do arco de Wano finalmente se iniciam com confrontos envolvendo todos os membros dos Chapéus de Palha e colocando Monkey D. Luffy um grande cheque. Viver e se reunir com seus amigos ou morrer, libertar Eustace Capitão Kid. Qual sua escolha? Quer saber todos esses segredos? Então se liga, eu vou falar nisso agora. Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Que episódio, e meus amigos, cheio de batalhas, lutas, fantástico. Como o anime expande essas lutas que no mangá são tão singelas, tão curtas. E existe um grande motivo, eu vou falar um pouquinho mais disso nesse vídeo. Fora isso, temos Luffy, uma grande decisão, Big Mom finalmente chegando, um desenvolvimento muito interessante pra Kid e mesmo Caesar. Será que ele volta agora pro arco de Wano? Assiste até o fim, tá muito legal esse vídeo. Antes, é óbvio, você é novo no canal, se inscreve, é inscrito no Galáctico já. Deixa aquele like pra dar uma fortalecida. E agora com vocês, todos os segredos de One Piece 943. Vamos lá, o episódio começa com Orochi fugindo, como sempre, em direção ao seu castelo. Orochi olha para trás vendo as explosões na batalha enquanto ri de toda a situação. Orochi pode não parecer ter poder, mas ele ainda tem alguns flashes de sua velha mente calculista brilhando. Ele não precisa lutar, não agora. A turma de Kaido é estupidamente dura, mas eles também são arrogantes sobre sua própria onipotência, tornando eles vulneráveis a ataques surpresa da aliança. E uma hora vai acabar rolando esse encontro, principalmente porque temos dois grupos principais protagonizando o arco de Wano. No contexto da história, as nove bainhas vermelhas cumprirão a profecia narrada pela mãe de Momonosuke 20 anos atrás, e quando forem capazes de derrotar Orochi. Enquanto isso, Luffy poderia tecnicamente derrotar Kaido e deixar Orochi para o povo de Wano sem comprometer suas crenças, como foi, por exemplo, em Drum Island com o Apo. A impressão que eu tenho é que Kaido permite a Orochi manter o seu trono porque ele só se preocupa com as Smiles e as fábricas, porque o Wano é bastante talentoso com toda essa habilidade de haki de armamento avançado, o Ryuou, essas fábricas de armas e os artesãos de Kairos aqui. É uma coisa que um imperador assumiria o controle facilmente e justificaria a intervenção do governo mundial, porque já vemos a CP Zero ativamente envolvida no país bem nesse momento. Bom, vamos para Zoro e Kyoshiro, que continuam lutando. Zoro está com raiva e até um pouco cansado nessa luta. Podemos ver ele arfando. Isto certamente é por conta do seu ferimento, que ainda não se curou totalmente. Kyoshiro mantém toda a frieza absoluta enquanto luta com ele e inclusive tem um pequeno sorriso estampado no seu rosto, o que faz Zoro se perguntar quem é aquele samurai. Como sempre no anime, as lutas são de encher os olhos e felizmente nesse episódio tivemos ótimos embates estendidos que no mangá são curtos. O Oda vem fazendo muito isso no mangá, infelizmente, inclusive deixando grandes lutas de fora das páginas para o anime conseguir desenvolver isso. E temos uma ótima combinação acontecendo aqui, porque não precisamos ter fillers acontecendo no anime. Olha só que legal. Eles transformam as lutas curtas do mangá em algo mais longo, e com isso temos o espaçamento necessário entre o anime e o mangá para não se colocar episódios de preenchimento. Não sei se foi deliberado do Oda ou não, mas está dando super certo. Bom, infelizmente Zoro e Kyoshiro não continuam sua luta, pois a Oniwa Banshu de Orochi entra em cena com o seu líder Fukurokuju. Na frente, ele vasculha alguns cartazes de procurados nas suas mãos. Essas informações, galera, vieram de Hawkins. Bom, o líder dos ninjas ordenam que seus subordinados prendam qualquer um dos membros dos Chapéus de Palha para serem interrogados. Sandy dá o toco para o Usopp escapar com ela e foca em sua luta contra Jazz Drake e Foot Rex
quando o Sanji tenta se esquivar do Dino, ele percebe que a cauda de Drake vem do lado oposto e não consegue se esquivar desse golpe avassalador. O que para mim acabou gerando até mesmo uma surpresa, pois Sanji teoricamente deveria ser mais rápido do que esse golpe, mesmo sem o seu traje. Mas mesmo assim Drake não está para brincadeiras. Essas Zoans ancestrais despertas devem ser absurdas no quesito de resistência a golpes. Temos uma cena de Law lá na vitrine dos prisioneiros fantástica, onde ele tenta pegar os seus companheiros de volta, mas Hawkins o detém. Hawkins saca sua espada e corta um pouco o seu braço, mas a ferida vai para Sati, companheiro de Law, que foi enfeitiçado por Hawkins utilizando seus bonecos para os quatro companheiros de Law receberem todo o seu dano. Beppo não está na cela, tudo premeditado, pois sabiam que os poderes de Law poderiam livrar eles facilmente daquela jaula, por isso separaram Beppo dos demais. Uma coisa interessante, galera, do poder do Hawkins: Sati recebeu o corte, mas o boneco não saiu do corpo do Hawkins, não pipocou. Portanto, aquela boneca que ele cria só é desperdiçada quando uma pessoa correspondente ligada ao boneco está morta ou sofra danos suficientes para chegar perto da morte. Hawkins, com tempo de preparação, é um mau confronto para qualquer pirata que se importe com seus amigos. E aqui Hawkins realmente surgiu como estratégia incrível. Law deixou de ser um inimigo para alguém que agora deve proteger Hawkins a qualquer custo de qualquer dano. Eu realmente não consigo imaginar como Law poderia salvar seus amigos mesmo utilizando seus poderes agora. Acho que vai ser a hora de vermos um pouco mais do fruto da Ope-Ope-No-Mi, de como ela lidaria com os poderes de Hawkins em relação ao Rum. Será que ele poderia cortar Hawkins sem causar danos, ou seria redirecionado aos seus companheiros? É um poder muito curioso, mas o do Hawkins vem para deixar as coisas muito mais difíceis e entendimentos de confrontos diretos. No meio do caos, Brook abre uma brecha para Hiyori fugir do local, mas a Onibanshu vai atrás dela quando percebe que ela estava com Musgojurou. Brook usa sua Soul King mais uma vez para assustar os ninjas com a sua alma. Eles o confundem com o Gashadokuro, que é um yokai, uma criatura mitológica japonesa, descrito geralmente como um esqueleto gigante. Para quem curte mitologia e lendas japonesas, esse arco é cheio de easter eggs e referências. Vou tentar trazer todos eles quando aparecerem. Bom, o Sanji continua a escapar das mordidas de Drake, mas escuta o grito de uma donzela e ele vê Hiyori, que está sendo cercada pelos ninjas da Onibanshu. O engraçado aqui é que ele localiza a nossa dama como se tivesse uma mira telescópica nos olhos. Sanji vai até ela para salvá-la, mas Zoro aparece na frente, tirando os ninjas do caminho e resgatando Hiyori, deixando o Sanji com aquela cara magnífica que certamente vai ser cobrada no futuro quando ele se reencontrar com Musgojurou novamente. Já na prisão de Udon, Queen começa a torturar Kid e Killer na água, com a cabeça para baixo, enquanto os afunda. Ele diz que se Luffy continuar vivo, os dois morrerão afogados. Luffy se enfurece e ataca a calamidade. Queen lida com o ataque de Luffy com praticamente nenhum esforço, até desconsidere esse ataque do Luffy, pois foi um ataque normal, sem qualquer gear, nada relevante. Mas Queen está de mau humor porque o seu doce favorito acabou. Ele diz que todos ali vão morrer, cada um deles. E Luffy solta um grito que é algo que deve ser lembrado, hein, galera, até mesmo discutido. Eu mesmo tinha me esquecido dessa fala, que é importante. Luffy diz que é ele que decide onde e quando vai morrer. Por que que isso é importante, galera? Porque o Oda geralmente gosta de conectar falas e mini eventos com o futuro. Luffy dizendo algo sobre decidir quando morrer vai de encontro com muitas coisas que já aconteceram na trama. A morte lenta que as marchas lhe causavam no passado, os anos de vida retirado por Ivankov, até mesmo Roger se entregando para ser executado e com isso reacendendo uma nova era de piratas. Se lembrem que One Piece nada é por acaso. Guardem essa fala do Luffy bem curiosa. Bom, a discussão é interrompida por um barulho e a perda de contato no portão principal da prisão. Alguém chegou. Queen, a gula da mama, vai ser finalmente liberada. Queen bravo por não ter mais o seu doce mama na larica. Por não ter doce, não vai dar bom que venha o próximo episódio. Aliás,
Que episódio foi esse, meus amigos? Eu acho que a atual disputa que vem acontecendo nesse ponto entre Kaido e Big Mom sobre quem vai matar Luffy é um tanto quanto frágil e pode ser facilmente descartada no futuro. Um ponto que eu acho que pode vir a acontecer é que os piratas da Big Mom podem ter Caesar em seu navio. O cientista desapareceu após a fuga de Holy Cake e Big Mom pode ter trombado e capturado ele enquanto navegava em direção para o Wano. Talvez Caesar saiba como neutralizar os Smiles ou sabe alguma fraqueza para anular isso. Isso tornaria ele extremamente valioso para todas as facções de combate dentro de Wano. Ele é alvo de Big Mom, Kaido e as pessoas que estavam negociando com Doflamingo. Ele conseguiu as pessoas mais perigosas do mundo atrás dele. Não vou nem falar que talvez o governo mundial já esteja também. Então, além da vasta rede de inteligência de Big Mom, acho que seria difícil para ele se esconder por um longo período após fugir da sua ilha. Agora, se os piratas da Big Mom o pegaram e estão mantendo ele no seu navio, o que significa que levaram ele para o Wano, temos uma conexão mais forte para os dois Yonkos do que matar Luffy. Big Mom quer Caesar para o seu projeto de gigantificação. Kaido quer mais Smiles e finalmente Luffy e companhia. E agora incluindo o próprio Capitão Kid, definitivamente querem que Caesar cure as Smiles das pessoas afetadas. Eu acho que isto tornaria a Big Mom mais interessante em Wano. E também faria que ela e Kaido teriam um grande motivo para lutar. Sem fazer dela necessariamente uma aliada dos Chapéu de Palha. Que vai ser muito cogitado daqui pra frente. Eu acho que o fato de Killer ter sido afetado pela Smile é apenas para os leitores se envolverem muito mais na trama. Em vez de pessoas aleatórias das cidades afetadas pelas Smiles, agora temos alguém que conhecemos há anos e mesmo nos preocupamos de certa forma com essa pessoa. Eu acho que isso é para mostrar como as Smiles são importantes tanto para a história quanto para os leitores em termos de emoção. Além de dar mais profundidade a Eustace Capitão Kid. Eu estou esperando que nesse ponto Kid fique totalmente absorto quando ele conseguir a sua verdadeira liberdade da prisão de Udon. E eu diria que provavelmente o que aconteceu com Killer é a coisa mais cruel que já vimos acontecer com a tripulação de alguém. Na verdade, estamos vendo Kid viver o pesadelo que Gecko Moria avisou sobre Kaido a Luffy lá em Thriller Bark no começo da série, que Luffy veria por si só o que é o pesadelo do novo mundo. Como eu já mencionei, isso acrescenta muito mais profundidade ao seu personagem, porque sempre vimos Kid por sua atitude arrogante, imprudente e mesmo cruel. Estamos prestes a ver os momentos decisivos de Kid nesse ponto. Definitivamente as coisas vão esquentar nos próximos episódios, até porque veremos o real nível de uma calamidade, um comandante Yonko frente a frente com o próprio Imperador. Então que veio o próximo episódio. Esse aqui foi muito bom por conta das lutas animadas, sempre fantástico. Eu gostei muito do Sanji contra o Drake, eu gostei do Zoro contra o Kyoshiro, fantástico. Mesmo as pequenas aparições de Nami e Brook também foram ótimas. Um episódio e tanto muito divertido. Mas e você? O que você achou desse episódio? Você gostou? Tá ansioso pro próximo aí pra ver Big Mom com Larica chegando na prisão de Udon? Ali vamos fazer um pouco de um comparativo realmente do nível de um comandante Yonko de alto nível perante ao Imperador. Então que vem aí o próximo episódio para a gente debater um pouquinho isso. Galera, é isso. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Tanto que gostou desse episódio. Se curtiu, deixa um like para eu saber. Até os próximos vídeos. Compartilha com seus amigos. Chama eles aqui pro canal. Afinal, o canal é de vocês. Até mais e fui.